Você sempre quis ter uma parede de pedra na sua casa, na sua sala, no hall da sua entrada e a grana tá curta? Essa é uma solução legal. Lembrando que os materiais que eu usei foram todos materiais para uso interno. Se você quiser fazer esse mesmo procedimento numa área úmida, numa área de chuva, é só substituir os materiais por materiais impermeáveis, materiais resistentes à chuva. Toda essa estrutura foi feita em drywall e steel framing. Se você tem curiosidade de saber como é feito isso, como foi feita essa estrutura toda, eu vou estar deixando os links dos vídeos para vocês assistirem no meu canal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí para ajudar o canal. A todos eu desejo um forte abraço, muito obrigado e fiquem com Deus!